se ela entrar. Tá ligado? Se ela Meu entrar. Deus! Se entrar, eu aviso. Se entrar, eu aviso. Ah, entrou! Ah, caralho! Morre! Abre a porta, corre! Se entrar, eu aviso. Pode deixar. Pode deixar que se entrar, eu aviso. Eu vou subir mesmo. Caralho, mano, eu tô com o bagulho do MF na cabeça, velho. Eita porra! Foi ele? Eita porra! Ih, fechou! Ai, tá aqui! Ai, caralho, ele tá na time! Ela tá atrás de mim! Ela tá atrás de mim! Não! Tá, cadê? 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 Cadê ele? Calma. Ali, ó. Aí, tá vendo aí. Tira a foto. Tirou? Sim. Ah, ué. Aí, caralho. Corre. Cuidado com a lixeira. Se virar, avisa. Cuidado com a lixeira. Vai me pegar. Corre. Incenso. Você tá em incenso. Ué? Cadê ele? Cara, deu a volta, mano. Cadê ele? Calma, tá aqui. Tá aí. Calma, ele foi pra lá. Ali, ó. Tá ali. Tá vindo. Tá vindo. O mundo bem melhor. Ué. Ele tá de esquerda. Ai, caralho, esquerda. Ele tá de esquerda. Ué. Parou. Abriu, para. Foi. Por favor, não abra, porra. Ele tá avulto, é por isso. Tá aqui. Morri. Sério? Morri. Puta, cara, ele atravessou a porta. Cadê, ah, eu tenho ficado com vocês. Puta merda. Eu tô lá na porta. Amigo, estou aqui. Tá, tô sem bagulho, mano. Nossa, cara. Aí, ó. Tá vendo? Olha, ó. Vai. Peladão. Vai. Eu vou entrar na esquerda, Billy. Vem. Não. Vem. Tô com o teto ligado aqui, Billy. Tem várias portas onde ele chega até aqui. Trancou todas? Aham. Por isso eu demorei. Você trancou na minha cara e abri rápido. Tá, quem é que tentou tirar a foto do fantasma? Todo mundo, eu acho, mas contou. Mas eu contei. A foto foi minha. Só que apareceu invisível, tá ligado, pra mim. Não, foi a minha também, cara. Tá, fudeu. GG. Matou quem? Não fui eu. Ai, me matou! Trollou demais, cara. Olha, tira a foto. Olha, Edu, chupa na cântara. Cara. Mano, que. Vem cá, Billy. Vê se consegue. Vê se consegue pegar a câmera que tá lá atrás. Olha ele aqui! Olha na minha frente! Cacete! Tá caçando já? Tá, então vamos nessa pia e pedir sinal lá. Vamos. Cara, tá todo mundo com a acendade na merda. Ele vai atacar qualquer um, velho. Calma, cara, eu acendo o incenso, já dá testa. Aí, ó, tá na esquerda. Tá ali, cai, tem que caitar. Tirou foto? Tirou, tá, só sai. Vem cá. Billy, fecha a porta. Eu fechei, fecha mais uma. Eu tirei foto dele. Tirou foto? Ótimo. Se ele viu, acendo. Meu Deus. Eu tô ouvindo o passo. Ai, tem que. Caralho. Tem que. Eu acendi, não! Sobe ele! Matou, alguém matou! Filho da puta, cara! Ele veio em mim, cara! Fechou, Billy! Nossa, mano! Caralho! Vamos ver quem é. Dá uma olhada.
cara bem na hora, mano. Alguém tá vindo ali, eu tô, senão eu vou fechar a porta. Tô vendo. Não tô vendo ela não. Tá ali, tá ali, tá ali, tá ali, tá ali. Saiu, B, saiu. Me matou! Matou pela janela, me ajuda, me ajuda! Não, mano. Vai, Jabili, vai, Jabili. Vem, Jabili. Tá atrás de ti. Vem, deixa eu entrar! Deixa eu entrar! Tô aqui fora, ó, pra você ver. Ei, caralho, tira foto rápido. Eu tô sem câmera, Eu tô sem câmera. Ai, meu Deus, eu tô perto, eu tô preso. Corre. Meu Deus, eu tô preso. Matou o Mavic. Matou o Mavic. Ah, mano, não é possível, cara. Caralho, ele é ponta. Peraí, tira a foto. O que que houve, cara? Nossa. Não mexe.